noite, Rick Mateus. Chama a papai. Mina simpática, me olhou de canto quando eu brotei na área. Foi no bailão da serra que ela se destaca. De juju na parte, uma lacoste importada, veio preparada. Vai, Sabrina! Grafite!
4 de novembro, 35 anos da banda Grafite na Choque. Toda a nação grafiteira convidada. É. Vamos lá, segurança das novinhas. Vamos embora, Grafite. Eu quero fazer um passinho com essa galera boa de Lajes Pintadas, hein? Bora, então puxa. Vamos lá. Vai, Guto Braz, homem da mídia. JM Gravações. Esse sim é moral. Sequência de toma, o Limpim vai te pegar e tu vai entrar na onda. Vai ser sequência de bota, vai ser sequência de toma. Vai no toma, toma. Vai no toma, toma. Vai no toma, toma. Ai, caralho. Vai no toma, toma. Vai no toma, toma. Vai no toma, toma. Hoje a noite é de prazer, faz o que quiser.
Sucesso, bora lá, Maguinho. Vale pim, bora, meu filho, chegue pra cá, chegue. Prefeito Luciano Cunha, obrigado pelo apoio total, esse evento JM Gravações. Esse sim é moral. Antes de você, talvez você tivesse todos os motivos pra desconfiar de mim. Eu fiz tanta coisa no passado, mas eu tinha
deixaria nada nessa vida. Eu não te trocaria nunca. Antes de você, talvez você tivesse no passado, mas já tinha do meu lado uma mulher assim. Se quer procurar, procura. Se quer vasculhar, vasculhar. Se eu tivesse que ter outra, escuta. Se eu tivesse que ter duas, uma seria você, a outra uma filha sua. Um olho igual ao meu e a boca sua, eu não te trocaria. JM Gravações. Esse sim é moral. Tu sabe que seu ponto forte é me deixar fraco em cima do colchão. Por isso que tu não se envolve, tu foge do meu love, esconde o coração. O bebo tô emocionado, tocando seu rolado. Por você já larguei o baile. Pessoal, atenção, você proprietário de um Fiat Uno de placa MZE5I88. Por favor, tirar o veículo do local que está obstruindo a passagem ali, perto do ônibus ali, nessa rua, aqui à esquerda do palco, certo? Placa MZE5I88, Fiat Uno, por favor, retirar do local.
JM Gravações. Esse sim é moral. Teto espelhado, cama redonda, faz um movimento. Quarto gelado, fogo na bomba, fumaça no vento. De frente, de lado, por cima, por baixo, gemendo baixinho. Com amor e com carinho, faz o bufi bufi tentando de quatro. Vira chup chup babá. Santa Cruz, e Alex se prontificou em tirar nossa foto lá. Valeu, Alex! Bora! Vai, Juninho! Bora! JM Gravações. Isso sim é moral. Para
apoio do prefeito Luciano Cunha. Só de boa, posturado e calmo. Que? JM Gravações. Esse sim é moral. Lajes pintadas! Vai deixar o ver, vai deixar o ver. Varejão, vem, varejão, vem, varejão, é mais uma dos GG. Varejão, vem, varejão, vem, varejão, vem, varejão, vem, o couro tá comendo, mãe, e o pau tá quebrando. Vai no chão, vê, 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 vai no chão, é mais uma do GG. Vai no chão, vê, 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 vai no chão, v
mais, papai. Cê grafite. Opa. JM Gravações. Esse sim é moral. Aqui, ó, que dia primeiro, o grafitão vai estar lá em Santa Cruz, no aniversário do deputado Tomba. Todo mundo convidado para comparecer lá com a gente, viu? Vai ser daquele jeitão. Os Mentes Loucas. É isso aí? O fã-clube, os Loucos. Mentes Loucas. Tá até porque é um alien, não? Não, não. O O é redondinho. É Loucos mesmo ou é Loucos. Lucas? Ó, tá confirmando, é Loucas. Os Mentes Loucas. Valeu, Bimba! Tuca, Alan, Kim, Baby, Caio, Pimba. Ixi, Maguinho, você tá afiando, Maguinho? Pimba, Jairinho e Boy Dedé. Valeu, galera, dos Mentes Loucas. Uh!
aí. Balancinho legal, ai, ai, ai. Esse é o balanço do mestre Cotó. Ai, ai. Cotó, você tá com Red Bull aqui, Cotó? Vai no swing, Cotó, ah, vai. Ah, ah. É o swing do grafitão. Balança, balança, balança. Apaixonei por uma menina de quem 1,60m e uma tatuagem no seu ex. Ela é do tipo que acaba com a família se encosta nela uma vez. Eu caí no corpo dela e me viciei. Agora eu tô apaixonado, foi onde eu entrei. Todo dia eu quero pegar ela, não consegui dormir pensando na lapada dela. Tô aqui pensando em cada movimento dela. Tu não pega ela, ela é que te pega. Todo dia eu quero pegar ela, não consegui dormir pegando na lapada dela. Ixi. Tô aqui pensando em cada movimento dela. Tu não te pega, ela é que te pega. Todo dia eu quero pegar ela, pegando na lapada dela. Ah. Delícia! JM Gravações. Esse sim é moral. Me apaixonei por uma menina que tem 1,60m e uma tatuagem. Vai, Camanguinho! Ela é do tipo que acaba com a família, mas se encosta dela uma vez. Eu caí no corpo dela e me viciei. Agora eu tô apaixonado, olha onde eu entrei. Todo dia eu quero pegar ela, não consegui dormir pensando na lapada. Tô aqui pensando em cada movimento dela. Tu não pega ela, ela é quem te pega. Todo dia eu quero pegar ela, não consegui dormir pensando na lapada dela. Tô aqui pensando em cada movimento dela. Tu não pega ela, ela é quem te pega. Todo dia eu quero pegar ela. E solinho é esse, hein? Eu quero pegar ela todo dia, viu, Lupinho? Vai, legal. Juninho. Oi. A sorte é que a gente é fiel, né, Juninho? É isso aí. É a sorte. Ai. Eita! Eu, rapaz. Ô, sorte. Yeah.
só cototó que não é. Não fala nada não, viu? Chegou o momento agora do TBT pra galera, hein, espião? É isso aí, vamos lá, nação grafiteira! Lucas é fiel também, Lucas. Lucas, Mike, Espirro, João, Júnior. É fiel a quais? Cotó. Né, Cotó? Camanguinho também é fiel. Né, Camanguinho? É fiel? Eu vou trair a namorada. Não. É aquela música, pô. Se o castelo é de areia, logo vira pó. O meu castelo é de rocha. JM Gravações. Esse sim é moral. Se o castelo é de areia, logo vira pó. O meu castelo é de rocha. Com fé em Deus e atitude, eu não estou só. Humildade faço minha cara. Tô preocupado. Fãs de vento, fãs de vento.
Deixar, né, de mandar esse abraço às autoridades aqui presentes, o prefeito de Monte Alegre, o André, né? Um abraço, André, prefeito de Monte Alegre, e o Queca, prefeito de São Bento. Todos presentes aí, curtindo o grafitão.